A 65ª feira do Livro de Porto Alegre começa no próximo mês e terá como tema a curiosidade. E como já é tradição, nessa quarta-feira, jornalistas e patronos de outros anos foram apresentados à sucessora da escritora Maria Carpe na função de recepcionar autores e leitores na Praça da Alfândega. Este ano, a patrona é Marô Barbieri, autora de livros infantis, professora e mediadora de leitura. Ela foi escolhida por um grupo de ex-patronos e a direção da Câmara Rio-Grandense do Livro. Natural de Bento Gonçalves, Marô Barbieri enfatiza que a Feira do Livro tem a função de instigar a cidade para a leitura. Eu acho que o que nós temos que fazer na feira é respeitar a palavra, valorizar a palavra, fazer com que as pessoas gostem, né, de estar perto de um belo texto, que elas tenham a capacidade de perceber como uma leitura pode ser um momento agradabilíssimo na sua vida. Apesar de que a leitura, de fato, ela é meio exigente. Ela exige que tu pare quieto, ela exige que tu partilhe a tua imaginação junto com a imaginação do autor. Mas quando a gente consegue entrar num livro e fazer parte da história, isso adiciona a qualquer leitor uma grande qualidade de vida, uma qualidade, uma alegria de perceber que a gente pode ter uma vida melhor se a gente usa a fantasia a nosso favor. Organizadora do evento, a Câmara Rio-Grandense do Livro teve de buscar parcerias e recursos na iniciativa privada após o anúncio de cortes de patrocínios de órgãos ligados ao governo federal. A meta, como sempre, era manter o evento gratuito, totalmente aberto à comunidade. Devido à retomada da obra da Caixa Econômica Federal, nós perdemos um pequeno espaço na Rua dos Andrades. Então, relocamos todas as bancas, são 106 bancas esse ano, 106 expositores. Então, por isso, não vai ter a praça de alimentação num espaço físico, mas vai ter alimentação ao longo da praça. E em relação às novidades, nós teremos uma arena toda voltada para a área de tecnologia e novas tecnologias e essa parte de startups, essa parte conectada com a quarta revolução industrial. O mote desse ano é a curiosidade. O que desperta em cada um abrir o livro? É a curiosidade que nos move. É abrir um livro e saber o que tem dentro, né? A programação completa da feira será divulgada nos próximos dias, contemplando mais de 500 debates, 600 sessões de autógrafos e 2 mil autores, entre gaúchos, nacionais e internacionais. As atividades começam no dia 1º e seguem até 17 de novembro, na Praça da Alfândega, no centro da capital. Música.